Vamos fazer aqui uma pequena demonstração e vamos tentar calcular a exponencial matricial. Ou seja, se tivermos, por exemplo, uma matriz, isto é apenas um exemplo, se tivermos uma matriz A, que é igual a 2, 1, 0, 0, vamos tentar calcular o quê? Com esta pequena demonstração que aqui vos farei. Vamos tentar calcular E levantado a A. Ou seja, vamos fazer a exponencial matricial, ou a exponencial de uma matriz. Há que referir, tenham atenção, por favor, imaginemos se A é a matriz que está aqui, 2, 1, 0, 0, E levantado a A é diferente de muitas operações que são aplicadas nas matrizes, que são aplicadas elemento a elemento. Por exemplo, E levantado a A é diferente de E levantado a 2, E levantado a 1, 0, 0. Muita atenção, isto não se aplica. Esta situação só se aplica em que E levantado a A é E levantado aos elementos quando A é uma matriz diagonal. Ou seja, se por exemplo A for igual a 1, 2, 0, 0, A neste caso é uma matriz diagonal, então E levantado a A é igual a E levantado a 1, 0, E levantado a 2, 0. Porque A é uma matriz diagonal neste caso, ou chamar-lhe-emos A linha para não confundir com aquele A. E levantado a A linha, então E levantado a 1, E levantado a 2. Porquê? Porque este A linha é uma matriz diagonal. Mas remetamos-nos ao essencial e vamos tentar calcular então E levantado a A, sendo A esta matriz que está aqui, 2, 1, 0, 0. Ora, para calcular a exponencial de uma matriz há que ter em conta a série de Maclaurin aplicadas às exponenciais. O que é que isto quer dizer? Nós sabemos que, por exemplo, E levantado a x, não falemos agora de matrizes, apenas de escalares, E levantado a x é igual ao somatório de n igual a 0 até infinito de x levantado a n sobre n fatorial. E levantado a x é isto. Isto pode ser demonstrado, por exemplo, através da série de Maclaurin do E levantado a x em torno do ponto zero. Isto é uma série infinita. E levantado a 2, por exemplo, é a somatória de n igual a 0 até infinito de 2 levantado a n sobre n fatorial. O caso particular é o E. E é igual ao somatório de n igual a 0 até infinito de 1 sobre n fatorial. Porquê? Porque aqui x é igual a 1, 1 levantado a n é sempre 1. 1 levantado a n, 1 levantado a um número natural, ou um número sem ser natural, é sempre 1. Ora então, o que nós queremos então calcular é o quê? É levantado a A, em que A aqui é uma matriz. E é esta série infinita que nós vamos aplicar. Então, o E levantado a A é o somatório de n igual a 0 até infinito de A levantado a n sobre n fatorial. E isto nós sabemos fazer. Nós sabemos fazer matrizes levantadas a 2, a 3, a 4. Atenção, se A for uma matriz quadrada. Então, nós queremos calcular E levantado a A. É igual, então, o somatório de n igual a 0 até infinito de A levantado a n sobre n fatorial. Atenção aqui uma coisa muito importante. Quanto é que será A levantado a 0? A levantado a 0, no caso matricial, qualquer número levantado a 0 é quanto? É 1. Então, no caso matricial, qualquer matriz levantada a 0 é a identidade. Neste caso, a identidade, porque estamos a falar de uma matriz 2 por 2, A levantado a 0 é quanto? É 1, 1, 0, 0. Ora então, isto pode ser escrito de outra maneira. Se nós formos buscar o termo zero da série e começarmos a somar em 1, temos o quê? A levantado a 0 mais somatório de n igual a 0, de n igual a 1, perdão, até infinito, de A levantado a n sobre n fatorial. Eu fui buscar o termo zero e pus aqui, e se eu tirei o termo zero, começo a contar então a partir do 1. Isto, ora, A levantado a 0 é quanto? É a identidade. Então, isto é igual a quê? A identidade mais somatório de n igual a 1 até infinito, A levantado a n sobre n fatorial. E então, vamos tentar calcular, então, o A, E levantado a A. Vamos tentar calcular E levantado a A, sendo A esta matriz. O que é que nós temos que calcular, então, aqui? A identidade já sabemos quanto é que vale. É 1, 1. Queremos calcular então aqui é o quê? É o A levantado a N, sendo A esta matriz. Como é que vamos tentar? Vamos tentar deduzir. Atenção que isto não é a forma mais comum para calcular as exponenciais matriciais. Isto é apenas um exemplo que eu estou aqui a tentar fornecer para tentar calcular a exponencial de uma matriz. O que é que faremos então? Vamos tentar deduzir a expressão A levantado a N.
isto e tentar descobrir quanto é que vale e elevado a A. Ora então, quanto é que é A ao quadrado? A ao quadrado é 2, 1, 0, 0 vezes 2, 1, 0, 0. Ora, quanto é que isto é? 2 vezes 2, 4, mais 1 vezes 0 é 4. 2 vezes 1, 2, mais 1 vezes 0 é 2. 0 vezes 0, 0 vezes 0, 0. 0 vezes 0, 0 vezes 0, 0. Então, A ao quadrado é 4, 2, 0, 0. Quanto é que é A ao cubo? Ora, A ao cubo é A ao quadrado vezes A. É o quê? 4, 2, 0, 0 vezes A. 2, 1, 0, 0. Ora, 4 vezes 2, 4 vezes 2, 8. 2 vezes 0, 0. 4 vezes 1, 4. 2 vezes 0, 0. 0 vezes 0, 0 vezes 0, 0. 0 vezes 0, 0 vezes 0, 0. A ao cubo é quando? 8, 4, 0, 0. Então estão a ver aqui alguma lógica? É possível visualizar aqui alguma sequência ou alguma generalização para qualquer A levantada a N? É. Reparem, este que está aqui é 2 levantado a N. Isso aqui é 2, aqui está 2. Temos aqui 2 ao quadrado, que é 4. E aqui temos 2 levantado a N menos 1. Se aqui está 2, 2 menos 1 é 1. Aqui temos 2 levantado a 1 é 2. Reparem. 2 levantado a 3. 2 levantado a 3 é 8. 3 menos 1 é 2. 2 levantado a 2 é 4. Então, o A levantado a N, no geral, é quanto? É 2 levantado a N. 2 levantado a N menos 1, 0, 0. Isto é o nosso caso geral para A levantado a N. Atenção, N exceto 0. Porque N A levantado a 0 já tínhamos visto que era a identidade. Então, o que é que nós vamos tentar fazer aqui? Vamos tentar ir buscar agora esta forma que está aqui, esta formulazinha que está aqui, e aplicar e substituir este A levantado a N pela nossa expressão geral, A levantado a N. Então, E levantado a A é igual a identidade I mais somatório de N igual a 1 até infinito de A levantado a N. Quanto é que é o A levantado a N agora? É isto, já descobrimos que era isto. 1 sobre n fatorial, que é a mesma coisa de estar aqui 1 sobre n fatorial, 1 sobre n fatorial vezes A levantado a n. Então, o A levantado a n é o quê? 2 levantado a n, 2 levantado a n menos 1, 0, 0. Ora, nós sabemos que o somatório ou a série é uma operação linear, não é? Isso significa que numa matriz, sempre que eu tenho uma série, porque a soma de uma matriz, de várias matrizes quadradas, neste caso, é a soma de cada um dos elementos. Multiplicar uma constante por uma matriz é a mesma coisa que multiplicar essa constante por cada um dos elementos. Então, o que é que isto quer dizer? Quer dizer que estas séries que estão aqui podem passar cada uma lá para dentro. Porquê? Mais uma vez, porque multiplicar uma constante por uma matriz é a mesma coisa que multiplicar cada um dos elementos por essa constante. E fazer a soma de matrizes é a mesma coisa que somar cada um dos elementos, ou seja, A, este, mais o seguinte, este. E é assim que se fazem as somas de matrizes e de multiplicação de matrizes por constantes. Então, o que é que isto quer dizer? Quer dizer que este somatório pode passar para dentro de cada um dos elementos, ficando como? Ficando I mais somatório de N igual a zero até infinito de quê? 2 levantado a n sobre n fatorial. E aqui fica como? Somatório de n igual a 0. Perdão, aqui não é 0, aqui é 1. Porque aqui começa em 1. Aqui começa em 1, aqui é 1. N igual a 1 até infinito. 2 levantado a n menos 1 sobre n fatorial. E aqui fica como? 0, 0. Ora então, I já sabemos que é 1, 0, 1, 0. 1, 0, 0, 1. Mais somatório de N igual a 1 até infinito de 2 levantado a N sobre N fatorial. Somatório de n igual a 1 até infinito, 2 levantado a n
Agora, reparem, 2 levantado a n vezes 2 levantado a menos 1. Quanto é que é 2 levantado a menos 1? É 1 meio. Aqui temos 2 levantado a n menos 1. É a mesma coisa que 2 levantado a n vezes 2 levantado a menos 1. 2 levantado a menos 1 é quanto? É 1 meio. 1 meio é uma constante, pode passar cá para fora. 1 meio sobre n fatorial. 0, 0. Atenção que isto são dois números. Ora, aqui é um passo agora interessante a dar. Reparem, 1, 0, 0, 1. Quanto é somar duas matrizes? Isto é uma matriz quadrada, isto é uma matriz quadrada. Como é que somamos duas matrizes quadradas? Só se podem somar matrizes de igual dimensão. Sabemos isso. Então é fazer 1 mais isto, 0 mais isto, 0 mais 0, 1 mais 0. Mas reparem agora que é preciso ter atenção aqui. Se eu for somar 1 mais esta série, e esta série começa em n igual a 1 até infinito, reparem aqui este 2 levantado a n sobre n fatorial. Quanto é que é o n em 0? É 2 levantado... Reparem, aqui só começa de 1, mas eu vou fazer, vou experimentar, se o n fosse aqui 0, quanto é que isto daria? Daria 2 levantado a 0 sobre 0 fatorial. 2 levantado a 0 é 1. É 0 fatorial é também 1. Fica 1 sobre 1. É 1. Então, este termo 1 mais este termo aqui é exatamente igual eu fazer esta série, em vez de começar o n do 0, em vez de começar o n do 1, começar o n do 0. Isto é a mesma coisa que ter somatório de n igual a 0 até infinito, de 2 levantado a n sobre n fatorial. Porquê? Porque se eu substituir aqui o n por 0, vai dar quanto? Vai dar 1. Então eu posso somar 1. Se eu somar 1 a esta série a começar por 1, é a mesma coisa, exatamente a mesma coisa que eu ter esta série, mas em vez de começar por 1, começar o n por 0. Somatório de n igual a 0 até infinito de 2 levantado a n sobre n fatorial. E aqui, quanto é que eu tenho? Ora, aqui não vou somar 1, então continuo de n igual a 1. Vou ter 1 meio somatório de n igual a 1 até infinito, 2 levantado a n sobre n fatorial. E aqui tem quanto? 0 mais 0 é 0, 1 mais 0 é 1. Ora então, quanto é que isto, é isto que está aqui? Podem dizer, não é difícil. Reparem, já tínhamos visto que é levantado a x é de n igual a 0 até infinito de x levantado a n sobre n fatorial. Então, reparem, o que eu tenho aqui exatamente é quanto? É e levantado a 2. E levantado a 2 é somatório de n igual a 0 até infinito de 2 levantado a n sobre n fatorial. Então, o que está aqui é quanto? É e levantado a 2, é e ao quadrado. Então, aqui, reparem bem, pela forma do e levantado a x, que o que temos aqui é e ao quadrado. Então, fica e ao quadrado. E o que é que temos aqui? Reparem, o nosso somatório de E levantado a x é n a começar em 0. Só que estou aqui a começar em 1. Então eu tenho que rearranjar isto de forma a que o meu somatório comece em 0. Como é que eu posso fazer o meu somatório começar em 0? Eu posso pôr o meu somatório a somar em 0. Mas se eu puser o meu somatório a começar em 0, eu estou a adicionar coisas. Então se eu adiciono coisas, tenho que as subtrair. Reparem, se eu meto o meu somatório aqui a começar em 0, quando ele na realidade começa em 1, se eu estou a acrescentar um termo, tenho que aqui por fora depois subtrair-o. E eu agora vou fazer contas. Se o meu somatório aqui, em vez de começar em 1, começar em 0, o que é que eu estou a adicionar ao somatório? O que é que eu estou a adicionar à série? Estou a adicionar o termo n igual a 0. 2 levantado a 0 sobre 0 fatorial é 1. Então eu vou ter que subtrair 1. Então o que é que eu tenho aqui na realidade é isto. É 1 meio somatório de n igual a 0 até infinito de 2 levantado a n sobre n fatorial menos 1. Porquê? Porque eu aqui começava em 1 e aqui estou a começar em 0. Eu aqui adicionei o termo 1. Se eu adicionei o termo 1 onde ele não existia, para que isto fique igual, eu tenho que subtrair o termo 1. E porquê é que eu quis começar em 0? Para quê? Para aplicar a forma do E levantado a x que começa em 0. É por isso. 0, 1. O resto fica igual. Então, e quanto é que isto vale? Vale. Isto vale e ao quadrado. Então temos e ao quadrado, 1 meio, e ao quadrado, menos 1, 1, 0. E isto é que é o e levantado a a. Reparem, e levantado a a
é isto que está aqui e não isto que está aqui. Então é assim que se calcula a exponencial matricial. É sempre utilizando a forma da série infinita da exponencial. Espero que tenha sido útil para todos vós. O meu muito obrigado.